Eu tive que desmontar a suspensão todinha, gente, aqui para poder descobrir esse barulho. Eu quase tava, olha, eu já tinha visto tudo, olhado tudo, com o carro no lugar montado. Eu já tinha verificado tudo e não tinha achado defeito. Eu digo, vou desmontar, é o jeito. Desmontei e aí encontrei. Ó. Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sérgio Lopes do canal MS Dicas Automotiva com mais uma dica. Hoje eu quero dar uma sacada aqui, tá? Rápida, objetiva, sobre um barulho, um rangido na suspensão do Gol geração 5. Essa dica que eu vou dar vai servir para toda a linha Volkswagen, tá pessoal? Gol, Saveiro, Fox, CrossFox, Spence Fox, gente, toda a linha sem exceção, tá certo? E tudo que eu falar aqui também você pode aplicar com certeza para todos os outros veículos e todas as marcas e modelos e com qualquer motorização, tá bom? Tô com esse Gol G5 aqui, que ele tá com esse rangido, um rangido na suspensão, tá certo? Todas as vezes que a gente tá andando com o carro, quando o carro dá aquele balanço, né, assim no lombadas, estrada de chão, ele fica nheque, rangendo, certo? Então eu quero primeiro falar aqui rapidamente algumas coisas que podem fazer esse problema, tá? E eu vou revelar no final a sacada. Mas é o seguinte, ó. Suspensão do carro tá rangendo, pode ser o quê? Ó, tô aqui com o amortecedor, a coluna aqui completa, né? O amortecedor montado aqui na mola liquidal. Então, gente, ó, perceba que ele tem aqui um calço de borracha. Esse calço às vezes desgasta, acaba, fica só no ferro. E aí o aço da mola fica raspando aqui no aço do prato do amortecedor. Só que no caso aqui, ó, alguém já mexeu nesse amortecedor e colocou um revestimento aqui de mola, tá certo? Esse revestimento aqui, ó, ele é mangueira de jardim, certo? Tá aqui, ó, revestido com mangueirinha de jardim para a mola não raspar no aço aqui do prato. Só que mesmo se não tivesse esse revestimento aqui embaixo, esse calço aqui, não deixaria acontecer esse atrito, né, esse barulho. Então o rapaz colocou só por precaução, para que se um dia esse calço estragar, já tá revestido, tá certo? Mas nos casos quando o amortecedor tem esse calço, não precisa revestir embaixo. É só quando não tem. No caso da Chevrolet, né? Corsa, Celta, Classic, Onix, Prisma, ele vem de fábrica às vezes sem esse calço de borracha embaixo e a mola não vem revestida e fica raspando. Por isso que essa linha Chevrolet raspa muito a mola, faz muito barulhinho de mola raspando no prato. Na parte de cima a mesma coisa, gente, ó. Tá aqui, ó. Tá revestido com a mangueira de jardim. Essa parte aqui, ó, esse prato aqui, ela é de aço. Então, quando não tem esse revestimento, o aço da mola vai raspar em cima. Raspa tanto em cima na parte de cima do prato, quanto na parte de baixo e fica fazendo muito barulho, muito rangido. Tá certo, gente? E aí acaba que é um barulho horrível, incomoda demais. Tá certo? Tá aqui o coxinho, ó, esse aqui é o coxinho do amortecedor. Ele inclusive não é original, mas já foi trocado pelo da marca Sampel, né? E quando tem esse pozinho branco aqui, gente, significa que faz pouco tempo que ele foi trocado. Eu acho que já trocaram tentando resolver esse rangido aí, não conseguiram. Mas enfim, tá aqui. Outra coisa que faz aí o barulho rangido, pivô estragado, quando ele tá com folga, sem essa borracha aqui, essa borracha toda rasgada, com poeira, lama aqui dentro, acabou a lubrificação, ele range, gente. Isso aqui ele fica rangendo, o pivô fica nheque, rangendo. Com o carro andando, com o carro balançando, ele range, tá certo? O pivô range. Outra coisa aqui, ó, que faz ranger, bieleta, tá bom? Bieleta estragada, às vezes ela não tá nem com folga batendo, mas a lubrificação dela acaba, ou a graxa que foi colocada não é de boa qualidade, aí resseca, e aí quando estessa o volante para a esquerda ou para a direita, até com o carro parado, ele fica rangendo. Barulho de ferro com ferro, ou borracha no ferro, ou borracha com borracha, é um rangidozinho bem incômodo, tá certo? Bucha da barra estabilizadora também faz ranger, tá certo? E terminal de direção também pode ranger. Tá aqui o terminal de direção, não tá com folga nenhuma, tá certo? Bucha de bandeja traseira, a traseira aqui ela não range, ela bate, se tiver estragada ela fica fazendo um barulhinho. E se o parafuso estiver folgado ele fica batendo também, um barulhinho de ferro com ferro, tac, tá certo? Mas a traseira ela geralmente ela nunca range, ela só faz bater, faz barulho batendo, puf, aquele barulhinho de borracha com borracha batendo, ela nunca range. A da frente, a dianteira da bandeja, certo? Essa aqui, gente, eu nunca vi essa borracha daqui dianteira ranger. Eu já vi ela bater, fazer barulho batendo. Quando ela tá com folga,
quando ela tá com folga, o carro fica louco. Quando você acelera o carro em movimento, o carro vai para a esquerda. Quando você tira o pé do acelerador, o carro vai para a direita. Ou seja, o carro fica assim na pista, assim meio louco, quando essa bucha de bandeja aqui da frente estraga, certo? Eu nunca vi ela ranger. Pois bem, gente, essa mocinha aqui, nesse carro aqui, nesse Gol geração 5 2010, é a peça que está rangendo. Ela soltou, gente, simplesmente a estrutura. Ela não tá com folga batendo dentro da estrutura da bandeja, ela não tá com uma folga assim. Ela tá girando dentro, ela tá girando dentro daquela estrutura ali do corpo ali da bandeja e tá provocando um rangido muito incômodo, tá certo? Então essa é a sacada, bucha de bandeja da linha Volkswagen, a parte dianteira, tá? A bucha menor, a pequena, a dianteira da bandeja, ela pode ranger também. Isso eu acabei de concluir, de comprovar a partir de hoje, porque eu nunca tinha visto essa bucha ranger, só bater e deixar o carro louco, tá certo? Então deixa eu mostrar pra vocês o que é que ela tá fazendo. Ela tá rodando dentro. Eu tive que desmontar a suspensão todinha, gente, aqui para poder descobrir esse barulho. Eu quase tava, olha, já tinha visto tudo, olhado tudo, com o carro no lugar montado. Eu já tinha verificado tudo e não tinha achado defeito. Eu digo, vou desmontar, é o jeito. Desmontei e aí encontrei. Ó, deixa eu aproximar ela aqui, ó. Deixa eu posicionar a câmera aqui para você ver se consigo pegar ela se movimentando. Ó. Percebam que ela tá vendo? A bandeja se movimenta e a bucha fica parada. Tá? Ela tá girando dentro. Tá certo, pessoal? Esse rangido aqui que ocorre. E eu tô fazendo isso aqui com a mão, apenas movimentando aqui a bandeja. Agora vocês imaginam o peso do carro. Ó. Vocês imaginam o peso do carro aqui em cima. Esse barulho aumenta ainda mais. Esse rangido, essa intensidade aumenta ainda mais. E a única forma de resolver, pessoal, de solucionar esse problema, esse rangido aqui de bucha, é a substituição da mesma, tá? Então eu vou fazer a substituição, a troca dessa bucha de bandeja. E em seguida, quando eu fizer a troca, eu mostro pra vocês, tá? Vou remover a bandeja fora e eu mostro pra vocês aí como ficou. Vou remontar e a gente vai fazer o mesmo teste junto. Vou ficar balançando aqui a bandeja, subindo e descendo, e vocês vão ver que o rangido parou, o rangido acabou. Ó, gente, acabei de remover aqui a bandeja, certo? Perceba aqui, ó, essa bucha aqui de cima é nova. Alguém trocou já, substituiu, tá certo? Da marca Sampel. Sampel é uma marca muito boa, certo? Muito top mesmo. Eu uso Sampel também já há muito tempo. A bucha é essa daqui. Vocês percebam que ela aparentemente não vê desgaste nenhum. Se a gente balançar aqui, ó, ela, você vê que tá tudo justo, não tem quem diga, certo? Isso aqui é engano mecânico, tá? Então, não tem folga nenhuma, mas o que que acontece? Ela tá girando aqui dentro da estrutura da bandeja, tá certo? Eu tô com uma bucha nova aqui, ó, certo? Então, o que que acontece? Essa bucha tá aqui dentro, fazendo isso aqui, girando, ó. Isso não é para acontecer, ela não é para dar esse giro, ficar girando aqui, ela não trabalha girando aqui dentro da bandeja, tá certo? Ela fica presa. Ela fica presa aqui dentro e apenas a borracha aqui, essa parte de dentro aqui, esse cano aqui de dentro, essa estrutura de dentro, ela gira, fazendo a borracha se movimentar. A borracha, tipo, ela é flexível, né? Então, através da sua flexibilidade, a borracha se movimenta para cima ou para baixo e volta. Se movimenta e volta. Somente a borracha, a estrutura não, só a borracha. Tá certo? Então, o que que acontece? Tá girando com tudo, não pode. Tá bom? A bucha que eu tô usando, que eu vou usar para instalar aqui, Sampel também, tá, pessoal? Você pode usar Axios, que é a original linha de montagem, e você pode usar uma primeira linha também, substituição da original, que é Sampel, Mobenzani, tá certo? São marcas que eu tô acostumado a usar há muitos anos e não dá problema. Tá aqui a referência Sampel, referência original, tá certo? Enfim, é isso aí. Depois que eu montar, eu vou instalar a bandeja aqui e faço o teste com vocês. Ó, pessoal, voltando aqui, ó. Acabei de instalar, tá certo? A bucha nova, a bucha dianteira da bandeja nova, porque ali atrás já é nova, então só substituir a da frente, tá certo? A da frente, a antiga tá aqui, ó, certo? Aqui era que tava no carro. Então qual é o defeito dela, gente? Deixa eu mostrar aqui pra vocês o que é. Ó, essa parte dela aqui, esse corpo aqui do meio, certo? Esse corpo aqui dela, ele com o tempo de uso, ele murcha, ele diminui, certo? Ele encolhe. Tá vendo essa parte aqui do meio?
que é justamente esse corpo aqui do meio que fica ali dentro da estrutura da bandeja, né? Então, quando isso aqui diminui, murcha por conta do tempo de uso, pelo desgaste, isso aqui ainda é original, pessoal, do carro. O carro é 2010, tá certo? Então, o que é que acontece? Ele fica girando ali dentro da bandeja, né? Fazendo aquele rangido cabuloso, aquele rangido que incomoda bastante. Então, deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Deixa eu posicionar aqui a câmera. Tá vendo, gente, ó? Acabou o rangido, gente, ó. Certo? Problema solucionado. Ó. Vocês lembram aí, né? Acabou o rangido, certo? Era essa dica que eu tinha para dar para vocês. Eu espero que eu tenha conseguido ajudar de alguma forma com essas dicas. Se eu conseguir te ajudar, por gentileza, deixa seu like, pra gente ele é muito importante. Se você é novo no canal, tá chegando agora, se inscreve no canal e não esquece de ativar o sininho das notificações para você não perder nenhum conteúdo. Na descrição desse vídeo aí na parte de baixo, tá? Eu coloquei alguns links aí, tem o perfil do Instagram e tem alguns links também aí de podcasts que a gente tá criando, beleza? Então clica lá para conhecer o perfil do Instagram e tá me seguindo a gente e fortalecendo lá o perfil. Então, pessoal, meu muito obrigado, um forte abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo do canal MS Dicas Automotiva.